Olá, seja bem-vindo ao Plug in Consulta. Eu sou a Fernanda Manhota. Eu sou o Lucas Leite. E hoje temos um convidado especial para falar sobre o aniversário da declaração sobre o genocídio da ONU. Aproveita que você está aí, se inscreve no nosso canal, ativa as notificações, deixa seu like, seu comentário e segue a gente nas redes sociais que estão aparecendo aqui embaixo, as minhas, as da Fez, do canal. Bom, temos muito a falar hoje, mas eu vou permitir que antes de mais nada, nosso convidado se apresente. Queria agradecer a presença do Heitor Loureiro, que hoje abrilhanta o EDCC com a sua presença. Nós já tínhamos tido a oportunidade de interagir, eu não, né, porque vocês sabem que eu sou a negligente aqui do canal, mas o Lucas já tinha representado o EDCC num evento esse ano em que ele conversou lá sobre as experiências acadêmicas que não sejam, assim, estritamente da sala de aula, né, sobre canais, podcasts e tal, e aí o Heitor dividiu a experiência dele lá com a gente, e agora, uma honra recebê-lo aqui na nossa casa. Aliás, fazendo disclaimer número 2, além de apresentar o Heitor, estamos com essa voz porque dezembrite, para todos os professores, vocês sabem como isso funciona. É muita prova para corrigir, muito aluno para debater aquele 025, então estamos sem voz. E eu queria só terminar esse disclaimer dizendo que hoje a minha relação com o Lucas Leite, ela se aprofundou. Achei que não seria possível ir um passo além. Mas ela foi um passo além, porque ele mora no 10º andar e a gente subiu 10 andares de escada porque o elevador não estava funcionando. Então tudo isso por amor à causa do Indupla com Consulta e por consideração ao Heitor, que mal chegou, coitado, e já teve que se submeter a isso. Então, depois de subir 10 lances de escada, não só Lucas Leite fica nos devendo essa, como vocês que estão aí deveriam dar muitos likes no vídeo para dar as boas-vindas a esse convidado que se submeteu a essa situação. Então é isso, Heitor. Muito obrigada. Seja bem-vindo. Valeu, Heitor. Eu queria falar que eu vim de carrinho de golfe. Cheguei aqui no Estúdio 10 do EDCC Bros Corporation Records. Né? Quero agradecer as maquiadoras que fizeram esse trabalho muito bom com a minha pele. Né? E prazer estar aqui com vocês. Fico feliz pelo convite. Já deixo aqui também o pedido barra compromisso de colar lá no podcast depois pra gente gravar alguma coisa também. Viremos. Foi um prazer. Promessa feita. Isso aí, faz o merchan do seu podcast aproveitando. Já vai aparecer isso. Aqui, editor, ó. Essa é a hora que a gente fala com o editor. Tcharam! Vai aparecer aí também, mas faz o merchan. Eu tenho um podcast que chama O Nome Disso é Política, que é um spin-off, como dizem os jovens, do O Nome Disso é Mundo. Vocês vão encontrar nos agregadores Spotify, Deezer, etc., como ONDEM, que é o acrônimo do Nome Disso é Mundo. ONDEM Podcasts. Aí lá no mesmo feed tem vários outros podcasts da família, conheçam todos. O que eu apresento mensalmente é O Nome Disso é Política. Eu sempre trago um colega, um amigo, alguma pessoa que eu gosto do trabalho para discutir algum tema da política que esteja ou na agenda do momento ou que seja importante de uma maneira histórica. E aproveitando a janela do Merchan, a gente já vai fazer aquela propaganda básica do Chutando a Escada. O Heitor esteve lá já participando, gravou um programa incrível. Sensacional. Um dos melhores do canal, eu diria, lá do podcast do Geraldo e do Felipe, falando justamente sobre o genocídio armênio, né? Então, vale muito a pena. Quem tem interesse nesse tema, quer saber mais, fica a dica. Você que estuda relações internacionais, história, se acostuma a falar assim, uma coisa foi muito legal, um documentário, um filme, um podcast sobre genocídio. Foi ótimo, foi maravilhoso. Acostuma com isso, é normal, viu? Não pode rir, mas é isso, né? Que fase, né, gente? É muito bom esse podcast. Nossa, é bom demais. Sobre o quê? Genocídio. Tranquilo, põe ali, vai correndo a esteira, bicicletinha, tá tranquilo. Exatamente. É isso. Ossos do ofício, meu povo. Então, Heitor, vamos começar pelo começo, como diriam aqueles que gostam de pleonasmos. Nesse aspecto, o que é genocídio, então? De onde vem esse termo e a importância desse documento? Tá, essa pergunta é muito complexa, porque adoraria abrir um dicionário e dar uma definição correta e precisa, só que ela é multifacetada. Agora, no dia 9 de dezembro, a gente comemorou 71 anos da aprovação pela Assembleia Geral das Nações Unidas da Convenção para a Prevenção e Punição do Crime de Genocídio, que é basicamente a ONU, né, ali nos seus primeiros anos, tipificando juridicamente o que é um genocídio. Só que, como vocês sabem, como quem está nos assistindo sabe, genocídio é um crime, é um acontecimento histórico, né? Tão antigo quanto a própria humanidade. É uma definição básica, corriqueira, da rua, de que é genocídio é a morte de várias pessoas. Né? Então, tem várias questões aí que é falar um pouco do que é o conceito de genocídio, que a gente chama de onusiano, conceito legal, normativo, que passa pela Convenção
da ONU e o que é genocídio do ponto de vista histórico-sociológico. A gente tem duas coisas diferentes e tem duas explicações diferentes. Não, legal. Então, se você tivesse que, assim, em um tweet, 280 caracteres, né, classificar cada uma dessas frentes, essas duas frentes que você destacou, como você faria isso? Para que aí o nosso público possa entender bem essas duas disposições, né, que você mencionou serem distintas. Tá. Eu vou tentar, o Lucas conta os caracteres quando eu passar assim a minha vida. Primeiro, a convenção onusiana, né, o conceito onusiano de genocídio, que é o mais simples, porque tem um artigos, incisos, né? Tem um documento, a gente pode ler o documento e falar sobre ele. Então, de acordo com a convenção, né, genocídio seria a intenção de destruir no todo ou em parte, isso é importante a gente manter em mente, né, um grupo racial, étnico, nacional ou religioso. O que que isso diz pra gente? A gente pega o contrário, vamos pensar no que isso não diz. A gente não tem, por exemplo, grupos políticos. A gente não tem nenhum tipo de genocídio cultural ou de destruir a cultura ou algum tipo de saber, tecnologia de um povo. Né? Então isso mostra que a Convenção do Genocídio da ONU ela tem limites. Né? E esses limites eles são dados por conta do debate que foi feito em torno por vários países, no contexto da Assembleia Geral, que foi tirando grupos do conceito de genocídio para que esses países não pudessem ser incriminados pela aprovação da convenção que eles estavam propondo. Então é uma convenção que ela já nasce falha, ela já nasce com buracos, né? Mas ao mesmo tempo ela é muito importante, ela é aprovada um dia antes da Declaração Universal dos Direitos Humanos, do dia 9 de dezembro, a declaração do dia 10 de dezembro, é importante a gente falar isso também, e obviamente, para quem já se ligou nas datas aí, né, a convenção é de 48, portanto, pouquíssimos anos depois que termina a Segunda Guerra e junto com ela o Holocausto, ou a Shoah, ou o genocídio dos judeus, ciganos, testemunhas de Jeová e outras minorias que viviam na Europa ocupada pelos nazistas. Então, a gente tem uma convenção que quer responder esse acontecimento histórico dramático, né, trágico, mas também que é um instrumento político, é um instrumento de disputa por países e poderes. Né? Então, ela tem uma validade, ela tem uma força, ela tem uma importância, mas ela também tem os seus limites, sobretudo para a gente, né, que somos internacionalistas, historiadores, cientistas sociais de uma maneira geral, porque pode ser que a convenção de genocídio ou o conceito onusiano de genocídio não sirva para alguns casos que a gente queira analisar. Então, um exemplo, né, o genocídio do Camboja, né, lá, o Khmer Vermelho, Pol Pot, talvez você já tenha ouvido falar em algum livro, algum texto, tem uma música do Dead Kennedys sobre esse genocídio também. Eu gosto, obviamente, de sertanejo pagode. Então, as minhas referências vão ser todas nesse sentido, sim, né? Você gosta de punk e hardcore, gosto. Exato. Melhor canal do YouTube. Depois... Se você não pôs aí o like ainda, meu amigo, vai lá apertar o sino. 10 andares de escada pra falar de genocídio. Tá aqui fazendo referência a Dead Kennedy. Se você não ativou a notificação, bom sujeito não é. Já falamos que vocês vão falar hoje. Também, né? Que é importante. Fica a dica. Tem que ficar. Então, do Pol Pot do Camboja é um genocídio que acontece ali nos anos 60, 70, mas é um governo de um país matando a sua própria população, em teoria, por desavenças políticas. Em teoria, num processo de homogeneização de um tecido social ali bastante heterogêneo, mas de uma maneira política. Né? Então, matavam-se no Camboja, inclusive, pessoas que usavam óculos, porque se usavam óculos, liam. Se liam, eram intelectuais, e os intelectuais não eram importantes e relevantes para o Khmer Vermelho e para o Camboja de Pol Pot. Então, como que a gente encaixa esse genocídio na Convenção da ONU? A gente não encaixa. Por que a gente não encaixa? Porque não há ali uma tipificação de um genocídio também é um grupo político. Muito por conta da influência da União Soviética para que esse termo não aparecesse na convenção. Da mesma maneira que Estados Unidos, África do Sul e Nova Zelândia fizeram um pesado lobby para que não tivesse nenhum tipo de menção ao genocídio cultural, né, porque eles poderiam ser imputados por conta do trato das suas populações originárias. Né. E aí eu volto aqui, antes da convenção, antes da aprovação da convenção, no próprio conceito, na própria palavra de genocídio. Porque a gente tem hoje, né, esse termo, todo mundo tem uma associação, só que é uma palavra inventada. Ah, vá, que palavra não é inventada, nosso amigo filólogo linguista que está nos assistindo. E Maria Rosa nesse momento. Pois é, né? Mas é uma palavra que, se vocês repararem, ela é como poliamor, né? Porque ela junta um radical grego com um latino. E é uma coisa meio estranha, né? Porque genus no grego é tribo, raça, povo, e cadre, sidere, é morte. Né? Então, juntaram
já eu falo quem, né? Uma palavra grega com uma palavra latina, portanto, tentando unificar algum tipo de tradição ocidental para falar, olha, genocídio é um crime diferente de vários homicídios ou de várias mortes. E aí a gente volta na história de quem criou esse conceito. Então, pensando na cunhagem da palavra genocídio, a gente volta num intelectual, num pensador, que é o Rafael Lemkin. Era um judeu polonês que era um estudante de direito na faculdade na Universidade de Lviv, né, hoje Ucrânia, e em 1921 ele leu nos jornais um caso de um assassinato em Berlim, que um jovem armênio havia matado um senhor turco. E aí esse jovem armênio foi preso, esse jovem armênio foi levado a julgamento, e por uma série de motivos e questões, esse réu foi solto, foi inocentado, mesmo sendo preso em flagrante. E durante esse processo, esse julgamento, que tem uma história longa, complexa e muito interessante, muito bonita, convido também quem quiser saber mais, depois a gente deixa umas referências na descrição e tal. Durante esse julgamento, o Lemkin, esse estudante, né, porque estudantes são muito curiosos, interessados e sempre questionadores, ele pega um professor de direito da faculdade dele e fala, olha, mas por que esse armênio matar aquele homem é um crime? Quando que aquele homem que ele matou é o arquiteto de todo o extermínio da população armênia e ele não foi imputado de nada. Né? E aí esse professor, com uma delicadeza que também é muito peculiar a alguns professores de direito, falou, olha, é como se fosse um dono de uma granja que tem várias galinhas. Se ele matar as galinhas, o problema é só dele. Ou seja, era um alto político de um país, no caso o Império Otomano, né? Eu estou falando do Mehmet Talat Pasha, o ministro do interior, ele se voltou contra a sua própria população, nenhum outro país pode fazer nada. Né? Aquilo irritou e incomodou o Lemkin de uma maneira muito, muito acentuada. Né? E aí ele estudou por muito tempo esse processo de extermínio dos armênios, que ainda não chamava genocídio, a palavra não existia. Em 1933, a Liga das Nações, aquela que todo mundo esculhama e fala que não serve para nada, né? E tenho grandes desavenças com essa perspectiva, a Liga das Nações fez uma conferência em Madrid para falar sobre direito internacional. E o Lemkin propôs nessa conferência, num paper, numa apresentação, a criação do conceito de barbárie como crime e o conceito de vandalismo como crime. Então, a barbárie seria a morte de várias pessoas, um assassinato de várias pessoas, e o vandalismo seria o que hoje a gente chamaria de genocídio cultural, ou seja, a destruição de bens culturais, de língua e tal. Beleza, só que alguns meses antes, né, 1933, de novo, data, né, um senhor austríaco havia ascendido ao poder na Alemanha, né, e isso impediu que o próprio Lemkin fosse a Madrid, então ele manda o seu paper, mas ele mesmo não vai para a conferência, e quando esse paper é lido, a delegação alemã se retira. Né? E os outros delegados falam, não, que barbárie e vandalismo, isso é um exagero, né? Isso é algo que, né, aconteceu no Oriente, distante, com uma população, então isso não é necessário a gente tomar nenhum tipo de medida nesse sentido. Enfim, esse caso vai ganhando escala a partir do momento que o Hitler ganha poder dentro da Alemanha, a Alemanha se expande e o próprio Lemkin, ele é alvo do Holocausto, né? Ele é alvo da própria formulação que ele tentava ali refletir sobre. Ele foge para a Suécia, né? Era um filólogo, né? Um cara que tinha conhecimento de várias línguas, foge para a Suécia, fica um tempo dando aula lá até que ele vai para os Estados Unidos. Né? Nesse processo ele escreve um livro que a gente não tem tradução para português, infelizmente, mas que seria o jugo nazista na Europa ocupada, que ele vai criar a palavra genocídio, que ele vai juntar aqueles dois conceitos de barbárie e vandalismo e vai definir genocídio. Nesse tempo ele está nos Estados Unidos, então ele vai começar a fazer um lobby, uma pressão pós-final da guerra, já com a ONU sendo criada, para que, primeiro, a ONU tentasse criar algum tipo de lei internacional, algum tipo de documento para tipificar genocídio como crime, e segundo, para que o crime de genocídio fosse usado nos tribunais de Nuremberg e Tóquio, o que não acontece. Essa segunda parte não acontece. A palavra genocídio é citada, mas como um sinônimo de massacre, de holocausto, de Shoah, mas não como um crime. Mas ele tem sucesso, ele era muito chato,
dizem, né? Muito chato. Então ele enchia o saco das pessoas. Que bom. É, a Samantha Power, ela tem um livro chamado Genocídio, a Retórica Americana em Questão, né? Que ela fala da chatice do Lemkin, né? Mas ele consegue fazer com que a convenção de genocídio seja aprovada, ainda que esvaziada daqueles conceitos que a gente comentava antes. Legal, você comentou aqui ao longo, né, dessa apresentação de conceito, enfim, sobre alguns casos, né? Mas se fosse para destacar, né, desde que se tomou conhecimento a respeito dessa definição, quais manifestações históricas corresponderiam, né, ou seriam enquadradas como genocídio? Até porque, como você falou, tem um uso às vezes vulgar, né, essa palavra às vezes é utilizada de forma imprecisa. Como é que você faria essas definições, né? Que experiências históricas condizem com essa definição mais profunda? Então, é difícil essa resposta, porque o Jacques Semelan, que é um grande pesquisador de genocídios, também tem um livro em português chamado Purificar e Destruir, ele vai falar que a partir do momento que há o conceito onusiano, há também um tipo de expectativa de memória. Porque, como eu disse mais cedo, né, a Convenção de Genocídio da ONU, ela é feita meio como reação ao Holocausto, que é algo absolutamente gigante do ponto de vista da história da humanidade. Da história. Então, os outros grupos que sofreram processos de morticínio em massa, de extermínio, eles olham para o conceito de genocídio e para o que aconteceu com os judeus e dizem: peraí, isso também aconteceu com o meu povo, que é o caso dos armenos. Ó, isso também aconteceu com o meu grupo, que é o caso dos negros norte-americanos. Muito interessante porque a convenção é de 48, 1950, um grupo afro-americano protocola na ONU um pedido de reconhecimento do genocídio afro-americano nos Estados Unidos. Óbvio que não vai pra frente, mas cria essa sensação de: ah, a gente também tem um genocídio, nós também queremos ser reconhecidos como... Tem uma discussão sobre os indígenas. Exato, eu ia chegar nesse ponto exato porque os indígenas, os povos originários de vários lugares do mundo, ou no caso dos armênios, porque no caso dos armênios tem outro processo que é o seguinte: é anterior à convenção. Uhum. Então cria aquela coisa que no direito vão falar do princípio da reserva legal. Né? Tem uma frase em latim que eu não vou me arriscar a dizer, né? Meter aqui o Temer, né? não vou fazer isso. Né? Mas, ou seja, antes da lei não existe crime. Né? Então os armênios queriam um caso retroativo, como é que isso fica? Então começa uma disputa que ela é muito menos do ponto de vista de: olha, é um genocídio isso que aconteceu, ou nós queremos que isso seja chamado de genocídio. Então, do ponto de vista do internacionalista, do historiador, é realmente uma escolha. Chamar uma escolha que tem que ser baseada em análise, em fontes, em teoria e coisa e tal, mas é uma escolha chamar um caso de genocídio ou não chamar um caso de genocídio. Do ponto de vista do ativismo político, também é uma escolha. Né? E aí cabe à academia acolher aquilo ou não, ou questionar aquilo ou não, ou debater aquilo ou não. Então, se a gente pensar do ponto de vista formal, normativo, aí sim, para a gente ter um genocídio, para a gente ter alguém condenado por genocídio, a gente vai ter que ter um tribunal. Né? E aí percebam o seguinte: a convenção é de 48. Nós só vamos ter condenados por genocídio nos anos 90, com os processos da Bósnia, da ex-Iugoslávia e de Ruanda. Né? Vou fazer uma pergunta bem ignorante, assim, até imaginando as dúvidas que as pessoas podem ter. Nesse caso, quem é processado é o país, é um estado ou é um indivíduo? Nos casos dos tribunais para ex-Iugoslávia e Ruanda foram indivíduos. Né? E aí sim por crime de genocídio. O problema é que, como a convenção ela fala, olha, e aqui estou fazendo ensaios porque eu não sou da área do direito, mas como a convenção fala na intenção de matar, e a intenção é um troço muito complexo de provar. Teve a intenção de matar um povo no todo em parte por ele ser não um grupo X, mas por ele ser aquele grupo X. Uhum. Né? Então é muito difícil aplicar o conceito de genocídio do ponto de vista normativo formal. Então o que normalmente é feito? Aplica o conceito de crime contra a humanidade, né? Que é mais simples. Né? Não tem tantos... E outra também, muitas vezes a pressão política é feita para que um crime seja caracterizado como crime contra a humanidade ou crime de guerra. Porque se um acontecimento declarado como genocídio, a gente vai dar o gatilho do R2P, né, da responsabilidade de proteger. E aí pode ser que muitos países não queiram intervir. Tem uma frase célebre de um policymaker norte-americano que fala: por que a gente vai fazer em Ruanda? O que tem em Ruanda além de gente? Hã? E aí não há um envolvimento norte-americano em Ruanda, é a tese da Samantha Power no livro Genocídio que eu comentei mais cedo. Então, vamos supor, no caso brasileiro, né, o brasileiro ratifica, reconhece a convenção para a prevenção e punição do crime de genocídio. Né? E aí?
houve um caso de um julgamento no Brasil por genocídio, porque garimpeiros ou seus capangas no norte do Brasil assassinaram um grupo de Yanomamis por conta da disputa pela terra, a gente conhece isso muito bem, né? A disputa pela terra que tinha recursos minerais. Esses assassinos, né, esses réus, eles foram condenados por genocídio. Massacre do Hachimu, podem procurar aí quem tiver interesse. E foi o único acontecimento na história do Brasil. Né? O único. Tamanha complexidade que é de julgar. Depois esse julgamento foi... teve ali umas nuances, ele foi anulado e tal. Né? Então, e como que funciona a punição nos termos dessa normatização? Assim? Você é julgado, condenado por genocídio, né, em uma dessas instâncias. É reclusão, é isso? Um julgamento nacional? Aí dependeria de em que esfera ele está sendo julgado. Porque a gente vai ter o TPI, vai ter, né, os fóruns nacionais, né? E aí depende também de especificidades locais ou da instituição internacional, que também eu não falo com tanta propriedade como todos os colegas. Mas o problema, mais do que a punição, né, de como punir, é punir. Uhum. Né? Porque além do genocídio, a gente tem a questão da negação. Uhum. Né? E a negação, ela é parte do genocídio. Ela não é posterior ao genocídio. O genocídio, ele tem fases, e a última fase é a negação. Aí tem gente que discorda quantas fases são. Desculpa, gatinho, tem uma porrada. Se são 3 fases, 8 fases ou 10 fases, mas a última é a negação. Então o genocídio que é negado é o genocídio que continua. E eu sempre falo isso porque é algo importante pra gente entender, inclusive o genocídio armênio, né? Que ele é negado ainda pela República da Turquia. Ainda que as peças estejam se movendo, hoje mesmo o Senado norte-americano reconheceu o genocídio armênio como genocídio. Isso é muito importante, isso vai dar repercussão nos próximos dias. Né? Vamos ficar atentos para isso, para ver o que vai acontecer. Mas também uma reação ao Trump, né? Uma reação... foi o Ted Cruz, um dos propositores, né? Na Turquia, né? Exato. Né? Então, tá chegando a campanha eleitoral, o Trump tá meio que subindo no telhado, mas, né, a gente não sabe muito bem, tá meio movediço isso, e estão usando o genocídio armênio nesse sentido. E aí é um outro processo que é interessante a gente pensar, né? O genocídio, os usos políticos de massacres e genocídios. Porque a gente está falando de pessoas, milhões de pessoas que foram mortas, foram deportadas, vivem em diáspora, vivem em exílio, não podem voltar para suas casas, seja lá que povo a gente esteja falando. Né? E nós temos pessoas que fazem uso político disso na política internacional. Né? Então agora que o genocídio armênio, que aconteceu há mais de 100 anos atrás, sendo usado nesse tabuleiro de xadrez ali do Oriente Médio, ou da Eurásia, se preferirem, né? E não por uma questão de memória, direitos humanos, justiça, verdade, mas por uma questão de pragmatismo político, de ver como que aquilo pode ser útil dentro do contexto atual. Eu tenho lido bastante que vários grupos que combatem o racismo no Brasil falam que existe um genocídio em relação à população negra aqui no Brasil. Inclusive, um genocídio relacionado às populações quilombolas, em relação, por exemplo, às populações de religiões afro-brasileiras, porque há um apagamento, né, das religiões, mas não só isso, há um perfilamento, há uma construção de perfil na atuação da polícia, principalmente, e das instituições. Daria para caracterizar como genocídio? Pergunta fácil, simples, tranquila? Fácil, muito tranquila. A gente vai deixar liberado 2 tweets, que é pra assim, ficar mais completo. Mentira, textão no Facebook. Eu acho o seguinte, não cabe a mim como analista, assim, julgar ou falar que o que o movimento negro ou ativista, chame como quiser, está fazendo em chamar o que acontece com a população negra no Brasil de genocídio ou não. Eu entendo o uso, a estratégia e a realidade, sobretudo, porque isso que é importante, porque no final das contas, importa menos se é um genocídio, se é um assassinato em massa. O importa é que tem mães perdendo seus filhos, isso, que tem filhas perdendo seus pais, que tem pessoas em um gigantesco número sofrendo violências mortíferas ou não, ou de silenciamento, apagamento, por conta do racismo que a gente encontra no Brasil. Temos teses clássicas como o genocídio do negro no Brasil, do Aloysio Nascimento. Do ponto de vista indígena, a gente tem um trabalho muito bom do meu amigo Flávio de Leão Bastos Pereira, que é o Genocídio Indígena do Brasil. Foi a tese de doutorado dele, hoje tem como livro. Recomendo também que procurem, que justifica, que comprova que o que aconteceu com a população indígena brasileira durante a ditadura foi um genocídio e por que pode ser chamado assim. Ou seja, é importante, eu acho muito importante que, vou chamar de minorias, mas não são minorias, né? Mas
esses grupos, os grupos indígenas, o movimento negro organizado ou militante, levante a voz para chamar a atenção para suas mortes. Então eu entendo quando o movimento negro, o movimento dos povos originários chamam o que aconteceu com eles, o que acontece com eles, genocídio. Entendo, apoio e acho que eles estão certíssimos, porque tem que se usar todas as estratégias possíveis para que esse tipo de realidade que a gente vive seja mais visível, né? E aí as falas com algum preciosismo acadêmico, né? Nesse sentido, eu acho que nesse caso visibilidade é mais importante do que algum tipo de rigor acadêmico, né? E eu adoraria também que essas pessoas tivessem dentro da academia e conseguissem entrar na academia com mais facilidade, com mais fluidez, para que defendessem essas teses dentro da academia, né? E criando embate, criando conflito mesmo, desconforto, que daí vai sair algo bom, algo novo, algo importante que faça a diferença. Concordo. 100% apoiado, votamos com o relator. Bom, depois dessa aula que vocês estão acompanhando aqui, né, resta, já que o assunto é o aniversário, né, dessa convenção, propor aqui uma última reflexão, que é, para amarrar tudo que o Heitor falou, uma espécie de balanço geral, né? Qual que é o estado das coisas nesse aniversário de 71 anos, né? A gente está acompanhando que o sistema multilateral como um todo vem enfrentando aí uma crise, né, de credibilidade, legitimidade, apoio, sei lá, capital político institucional, né? Então várias lideranças mundo afora, inclusive os Estados Unidos, que eram, né, os subsidiários do sistema, agora problematizando muito mais a eficiência e a própria natureza de tudo isso, da ONU, coisa e tal. Como é que fica, né, esse debate na agenda de direitos humanos e do genocídio em particular no mundo que está aparentemente do avesso, né? Qual que é o balanço que a gente poderia fazer? Eu acho que é um balanço problemático, né? A Convenção Onusiana, né, o termo, o conceito onusiano, a Convenção de Genocídio, é como se fosse letra morta, porque, de novo, ela existe, ela é ativa, ela faz aniversário, é um documento importantíssimo, mas a decisão se aquilo, se tal coisa vai ser genocídio, não acaba sendo uma decisão política, de disputa de poder, de disputa política. E isso cria dificuldades para configurar algo como genocídio. Então é mais fácil, como eu dizia mais cedo, né, categorizar algo como crime contra a humanidade, crime de guerra, que são tão graves quanto, né, vão causar as mesmas penas e as mesmas consequências, mas tira um pouco esse peso simbólico, esse peso da memória e algum tipo de necessidade de intervenção enquanto acontece. Eu convido todo mundo a assistir um documentário chamado Screamers, né, os gritadores. Está disponível no YouTube e não é pirataria, né, que vai mostrar um pouco da luta do sistema Vadal para reconhecer o genocídio armênio como genocídio. E aí, nesse contexto, vai mostrar como que os Estados Unidos, por várias vezes, tenta cambalachos para não chamar algo de genocídio, algo que de fato é. E aí tem uma cena muito, muito legal de um porta-voz norte-americano do governo Clinton, né, gaguejando, porque ele fala, ele não podia falar genocídio, porque daí seria um reconhecimento, né, ele fala the G word, né, a palavra G. E todas as... E aí, o caso dos curdos no norte do Iraque, né, que depois o Colin Powell vai lá pedir desculpa, né? Até mesmo o Bill Clinton vai em Ruanda pedir desculpa no estádio nacional e falar, a gente não sabia o que estava acontecendo, quando ele sabe que eles sabiam, sabia, e quiseram evitar algum tipo de problema por conta do Black Hawk, que havia caído pouco tempo antes, né? Isso. Na Bósnia é um troço um pouco mais sério, porque ele estava na Europa, né? Europa, então, pode, né? Pô, era muçulmano, então assim, né? Tem aquela, né? Ah, tudo bem, né? E tal, sarcasmo, ironia, tá passando aqui embaixo. Tem que explicar hoje em dia, né? Pelo amor de Deus. Então, é uma opção. E como opção acaba sendo sempre negligenciada, escanteada, a não ser que vale a pena. A não ser que vale a pena para players importantes usar aquilo como genocídio. Então vamos lá, nosso estimado, mentira, né, nem um pouco estimado, Recep Tayyip Erdogan, né, primeiro-ministro da Turquia, resolveu botar as asinhas de fora, assim, publicamente, porque para quem acompanha o cidadão sabe muito bem o tipo de político e de líder que ele é, e agir unilateralmente no norte da Síria contra os curdos. Né? Aí começaram a abanar o genocídio armênio em Israel, na Grã-Bretanha, nos Estados Unidos. Né? Ah, então agora é importante, né, chamar o genocídio armênio de genocídio. Né? Quando, e aí o Erdogan, ele é o que na política nacional, na ciência política, a gente chama de fanfarrão. É um conceito, podem procurar. Tá? Fanfarrão, porque ele falou agora esses dias que ele vai recusar o Prêmio Nobel da Paz.
Ah, tá. Vocês viram isso? Eu não sei. Não. É? Spoiler, ele não foi nomeado, muito menos ganhou o Prêmio Nobel da Paz. Mas ele vai recusar. Eu estou recusando o Oscar de melhor ator coadjuvante. Exato. Ah, porque eu não concordo com a academia, eu acho que ela é injusta, então recuso, não vou receber. Porque aí ele colocou todo o seu debate lá, por que ele vai recusar o Nobel, blá, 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 blá. E aí quando ele quer disfarçar ali, né, os seus desfeitos, os seus desmandos, ele acusa alguém de genocídio. Fala, não, quem genocida são os alemães, aqueles nazistas, Angela Merkel é uma nazista, falou isso há pouco tempo atrás, vocês lembram. Né? A Armênia e a Azerbaijão têm um problema também muito grave, que é o enclave Nagorno-Karabakh. Né? O Azerbaijão, né, do Ilhan Aliyev, que também não é nenhuma flor que se cheira, só para contextualizar, né, ele também é filho do rei Dar Aliyev, que foi o presidente do Azerbaijão independente até a sua morte, daí assume o seu filho. A vice-presidente do Azerbaijão é a primeira-dama, né, tipo House of Cards, assim, nossa, a galera assim gosta. Né, ele acusa a Armênia de genocídio. E aí vários países reconhecem o genocídio de armênios contra a população azeri, como México, El Salvador, Guatemala, Peru, ou seja, países que não têm comunidade armênia efetiva, eles vão lá com lobby, né, compram ali, não vou falar isso, não posso fazer pra... Eles fazem ali algum tipo de negociação, de convencimento, né, com alguns políticos e passam resoluções desse tipo. Né? Ou seja, genocídio tem virado, há muito tempo, um conceito que não tem aplicabilidade jurídica consistente, mas... Pelo político, né? Exato. Não, exato. E do ponto de vista analítico, aí a gente pode conversar. Porque nas ciências sociais, né, genocídio ainda é um conceito importante. Né? E por ser um conceito importante, é um conceito que tem que ser preservado. Também pra... Tudo é genocídio, nada é genocídio. Aquele velho papo de qualquer outro conceito da ciência. A banalização das coisas, né? Eu sempre faço essa brincadeira com hot dog e sanduíche, né? Pra explicar conceito. Banal, então tudo é sanduíche, né? Então hot dog é sanduíche, wrap é sanduíche, tapioca fechada é sanduíche. Aqui, né? Em São Paulo seria lanche. Pois isso é um absurdo. Lanche não é, assim, não. É um momento, tá? Não, não, lanche, não, não, você tem almoço, jamais, jantar e você jamais, tem lanche. Jamais, ah, lanche. Lanche da tarde. É, exato. Jamais. Lanche pode ser um misto quente, por exemplo. Jamais. Pode ser um pão de queijo. Exato. Jamais. Aquilo é burger. E não, meu Deus do céu, que absurdo. Aquele negócio que a gente vem num pacotinho assim e come é biscoito. Jamais, bolacha. Fiquei sozinho nessa. Yes! Essa parte de Minas é bolacha. Cara, perdeu a cidadania. Não, é que quando a gente se reuniu pra fundar o Indupla de Consulta, isso foi um elemento. A gente teve que entrar nesse acordo, então é sempre bolacha aqui nesse canal. Então é assim, a gente fecha uma discussão sobre genocídio. O genocídio é genocídio, tá, gente? Esse é o ponto. Esse é o ponto, não banalizar os conceitos. Primeiramente, muitíssimo obrigado por essa aula sobre genocídio e trazendo essas referências maravilhosas, do jeito que eu gosto da aula mesmo, com cultura pop, com música, com cinema. É assim que a gente gosta aqui no Indupla com Consulta. Heitor, muitíssimo obrigado. As portas são sempre abertas. Já diriam aqui em São Paulo, obrigado eu. Obrigado eu, é isso mesmo. Sou mineiro, mas moro aqui há 10 anos, sou casado com uma paulista, falo idioma fluente, tenho cidadania, viu? E sem sotaque, porque a gente aqui não tem sotaque. Não, imagino. Eu falo Cadimia, eu falei 5 vezes, vocês ouviram aí. A primeira vez eu fiquei assim, um pouco chocada. Cadimia. Mas depois eu superei já, porque, né? Eu sou mineiro, então eu já ouvi, eu conheço, tá tudo bem. É, eu sou simpatizante. É isso aí, galera. Não esqueça de se inscrever no canal, segue a gente nas redes sociais. É isso aí, a gente se vê na próxima. Esperamos que um pouco mais magros depois de subir 10 lances de escada. Agora vamos descer. Nossa, tem isso. Isso aí, galera. Até a próxima. Tchau. Olá, seja bem-vindo. E eu queria deixar registrado para a posteridade aqui nesse canal que a minha ligação com o Lucas Leite hoje... Vai ter jeito. Tá difícil. Como chamar? Acabou isso. Que ótimo. Cartão, né? Então... Oba! É isso mesmo. É isso mesmo. Tá.